Oferecimento: Casa Bonita Materiais para Construção. Lojas Reon. Memorial Jardim dos IPs. Colégio Atenas. Unicerp. Posto Econômico. Expresso União. Sicoob Copacred. Copa. Hospital Santa Casa de Patrocínio. O IBAMA divulgou novas imagens da Operação Libertação, que combate o garimpo ilegal na terra indígena Yanomami. A operação é feita desde a última segunda-feira, em parceria com a FUNAI e a Força Nacional de Segurança. Fotos mostram a inutilização de um trator e de um avião de pequeno porte. E vídeos mostram agentes do IBAMA saltando de um helicóptero e se aproximando de uma balsa para, em seguida, atear fogo no equipamento. Um helicóptero usado pelos garimpeiros foi encontrado camuflado na mata e também foi incendiado pelas equipes que participaram da operação. Oferecimento: construir ou reformar é com a Casa Bonita. Completa linha de materiais para construção e acabamento pelo preço mais justo. Tudo para a sua construção. É um prazer atender você. Casa Bonita, telefone WhatsApp 3831 6075. O Expresso União é uma empresa genuinamente patrocinense. Há 70 anos no mercado brasileiro, atuando em 5 estados e no Distrito Federal. Frota de 220 ônibus renovada anualmente. Atua no transporte de passageiros, turismo, cargas e fretamento com excelência. Expresso União, a certeza de conforto e comodidade para você. Nos supermercados Copa você encontra tudo e um atendimento especial. Nas lojas agro da Copa, o produtor encontra grande parte das coisas que utiliza na propriedade. E ainda tem a produção própria como a ração Copa. Venha para a Copa você também. Mais de 60 anos com o produtor rural. Agora você pode agendar todos os seus exames de saúde online pelo WhatsApp no Hospital Santa Casa de Patrocínio. Central de Agendamentos de Exames, ligue 034-991-46-3253. Hospital Santa Casa de Patrocínio. Gente que cuida de gente. Saúde é a nossa razão de ser. Vai comprar móveis estofados e colchão? Lojas Reon é a solução. O melhor preço da cidade, agora também com preços imbatíveis em móveis, colchões e estofados. Lojas Reon, a loja do trabalhador. Colégio Atenas tem uma equipe muito bem preparada para tratar seu filho com cuidado e carinho. É a garantia de que seu filho terá um ensino de qualidade. Colégio Atenas, incomparável. Somos o Memorial Jardim dos IPs. Um cemitério parque completo, cuidadosamente planejado para acolher e dar conforto nos momentos difíceis da vida. Trabalhamos sob o conceito de igualdade. Venha conhecer o Memorial Jardim dos IPs. No posto econômico é assim, abastecendo R$100 em gasolina ou etanol ou R$200 em diesel, você garante o seu cupom e concorre também um vale combustível no valor de R$300 todo mês. E sempre um prêmio diferente para você. Posto econômico, posto pé quente da cidade. Eu só queria te contar que vale a pena conhecer o cooperativismo. A ideia é simples, a união de pessoas. Um movimento financeiro e social em que você não é cliente, é dona e dono. Isso é ter voz. Participação até nos resultados. Cooperativa não é banco, mas tem tudo que um banco tem. Não é fintech, mas é digital. Não é discurso, é inclusão de verdade. Está no povoado que não tinha luz. Na comunidade que nem banco tinha. É a parceira da pequena produção que virou toneladas. E tudo isso só foi possível porque muita gente acreditou. No cooperativismo financeiro é assim. Quanto mais gente fizer parte, maior será a transformação. Tá aí a explicação. Tem explicação, tem explicação. Mais que uma escolha financeira, Sicoob.
Oferecimento. Construir ou reformar é com a Casa Bonita. Completa linha de materiais para construção e acabamento pelo preço mais justo. Tudo para a sua construção. É um prazer atender você. Casa Bonita, telefone WhatsApp 3831 6075. O Expresso União é uma empresa genuinamente patrocinense. Há 70 anos no mercado brasileiro, atuando em 5 estados e no Distrito Federal. Frota de 220 ônibus, renovada anualmente. Atua no transporte de passageiros, turismo, cargas e fretamento com excelência. Expresso União, a certeza de conforto e comodidade para você. No Supermercados Copa você encontra tudo e um atendimento especial. Nas lojas Agro da Copa, o produtor encontra grande parte das coisas que utiliza na propriedade. E ainda tem a produção própria, como a ração Copa. Venha para a Copa você também. Mais de 60 anos com o produtor rural. Agora você pode agendar todos os seus exames de saúde online pelo WhatsApp no Hospital Santa Casa de Patrocínio. Central de Agendamentos de Exames, ligue 034-991-46-3253. Hospital Santa Casa de Patrocínio. Gente que cuida de gente. Saúde é a nossa razão de ser. Vai comprar móveis estofados e colchão? Lojas Reon é a solução. O melhor preço da cidade, agora também com preços imbatíveis em móveis, colchões e estofados. Lojas Reon, a loja do trabalhador. Colégio Atenas. Tem uma equipe muito bem preparada para tratar seu filho com cuidado e carinho. É a garantia de que seu filho terá um ensino de qualidade. Colégio Atenas. Incomparável. Somos o Memorial Jardim dos Ipês. Um cemitério parque completo, cuidadosamente planejado para acolher e dar conforto nos momentos difíceis da vida. Trabalhamos sob o conceito de igualdade. Venha conhecer o Memorial Jardim dos Ipês. No posto econômico é assim, abastecendo R$100 em gasolina ou etanol ou R$200 em diesel, você garante o seu cupom e concorre também um vale combustível no valor de R$300 todo mês. E sempre um prêmio diferente para você. Posto econômico, posto pé quente da cidade. Eu só queria te contar que vale a pena conhecer o cooperativismo. A ideia é simples, a união de pessoas. Um movimento financeiro e social em que você não é cliente, é dona e dono. Isso é ter voz. Participação até nos resultados. Cooperativa não é banco, mas tem tudo que um banco tem. Não é fintech, mas é digital. Não é discurso, é inclusão de verdade. Está no povoado que não tinha luz. Na comunidade que nem banco tinha. É a parceira da pequena produção que virou toneladas. E tudo isso só foi possível porque muita gente acreditou. No cooperativismo financeiro é assim. Quanto mais gente fizer parte, maior será a transformação. Tá aí a explicação. Tem explicação, tem explicação. Mais que uma escolha financeira, Sicoob.